Alô? Não, é o irmão dele. Só um minutinho. Pra você. O que, que é? Sei lá. Alô? Ei. Lógico que eu lembro. Você conseguiu? Como que você conseguiu, rapaz? Lógico que eu posso matar. Posso falar, pode falar. Ah. Quilômetro 317. Mas estradinha de terra é onde? Não tem como errar? Tá bom, só um segundinho. 5 quilômetros. 5 quilômetros depois da entradinha? Tá. Mas onde eu acho o cemitério? O cemitério numa cidade abandonada. E onde que eu encontro ele? Tudo bem. No meio da mata mesmo. Ele vai me encontrar. Tá. Tá, eu acho que eu consigo. Tá, joia, então. Obrigado, obrigado. Cara, eu acho que eu consegui a maior entrevista da minha carreira. Salva meu trabalho aqui pra mim, faz favor. Falou. Falou.
Hic finis dolores vitae. Aqui terminam as dores da vida. É, não tem ninguém aqui. Isso é o que você pensa. Ô cara, que é isso? Quer me matar de susto? O que você tá fazendo aqui? Que brincadeira é essa? Isso não é uma brincadeira. Eu não sou quem você está pensando que eu sou. Ah não? Quem que é você então? Quem diabos você pensa que eu sou? Sou quem você estava procurando. Espera um pouquinho. De onde você veio? Eu já estava aqui. Você apenas não podia me ver. Não tenha medo. Que tal sentarmos para conversar? Mas sentar onde? Ali. Vamos? E essas duas poltronas também já estavam aqui? Não. Eu as trouxe agora. Olha, eu queria te agradecer essa oportunidade de te entrevistar. O senhor sabe como isso é importante pra mim? É, eu sei. Mas seja rápido. Eu sou uma pessoa muito ocupada. Então, eu tenho só algumas perguntas aqui. Eu vou usar um gravador pra... Não. Eu prefiro que você não grave. Bom, tudo bem. Deixa eu só guardar ele. Ok, vamos começar então. Quem é você? Esta não é uma pergunta simples. Na verdade, eu tenho várias faces. Sou um rebelde, um filósofo, um idealista, um inventor. O primeiro e maior líder político que já existiu. A sua aparência é um pouco diferente daquela que eu imaginava. Como você realmente é? Você esperava alguém com uma capa vermelha e um tridente? Eu não sou como vocês, seres humanos. Estão presos a esse corpo material. Eu pertenço a outro plano de matéria. E posso me apresentar da forma que eu quiser.
possa aparecer como um anjo de luz, um fantasma, uma tentação ou seu irmão. Posso fazer uma pergunta ousada? Qual é a sua idade? Você já ouviu aquela música onde alguém diz ter nascido há 10 mil anos atrás? Esse alguém sou eu. Você fuma? Quem você acha que inventou isso aqui? Desculpa, mas como eu posso saber que você não tá mentindo? Você não é o pai da mentira? Você anda lendo a Bíblia, rapaz? Não, não. É, eu sei que não. Foi só uma pergunta retórica. As pessoas aumentam um pouco as coisas a meu respeito. A maior parte do que eu digo é verdade. Discernir entre a verdade e a mentira, entretanto, compete a vocês, humanos. Vocês é que escolhem o que querem acreditar. Qual a sua origem? Assim, de onde você veio? É uma longa história. Mas você é um cara inteligente. Basta dizer que nós dois somos filhos do mesmo pai. Milhares de anos atrás, eu ocupava um cargo muito importante. Uma posição de destaque. Então eu quis ser o chefe. Fiz minha campanha. Você sabe, política. Mas acabou não dando certo. E por ter quebrado todas as regras, eu e meus aliados fomos expulsos de nosso lar. Acabamos aqui, na Terra. Então, quer dizer que existem outros iguais a você aqui? Tantos, mas tantos, que você nem imagina. Milhares de milhares. E qual é o seu maior trunfo? Fazer as pessoas acreditarem que eu não existo. Afinal, ninguém se preocupa com personagem folclórico. E qual é o seu maior inimigo? Filho. Mas eu não quero falar sobre isso. Tudo bem, não tem problema. Então me responda, qual o seu maior sonho? Ser adorado por todas as pessoas, como Deus deste mundo. Você acha mesmo que as pessoas vão adorar você como um Deus? Elas já fazem isso. Elas pensam que estão adorando a Deus, mas adoram do jeito que elas querem. Ou então, adoram as coisas que eu inventei. Mas nem todos são assim. Tem um povinho especial que é difícil. Continue. E quais são suas estratégias para conseguir essa adoração? Veja só. Essa adoração nem sempre é explícita. Basta que alguém se afaste um pouco da verdade. E pronto. Automaticamente se torna meu servo. Mas como assim, especificamente? Eu tenho uma abordagem diferente para cada tipo de pessoa. Primeiro, preciso saber seu ponto fraco. Daí, para alguns, eu forneço glória, poder. Isso resulta em morte, miséria e destruição. Para os pobres, eu ofereço crendices, depravação, ignorância. Para os ricos, eu levo luxo, vaidade, lascívia. Os intelectuais são seduzidos pela soberba, concluindo que Deus não existe, só porque não conseguem explicá-lo com sua limitada ciência. Assim, acabam adorando a criatura em lugar do Criador. E vícios, esportes, novelas, games, trabalho e drogas. No final, todos ficam ocupados demais para buscarem as coisas de Deus.
E a maioria das pessoas se vende por tão pouco. Tão pouco. E como você consegue fazer tudo isso? Isso é um pouco difícil de explicar. Eu não tenho acesso aos pensamentos humanos, mas sou muito observador. Posso prever as atitudes das pessoas pelos seus atos, palavras e reações. Veja, ninguém rouba por acaso. Ele passa um dia em frente a uma vitrine, olha, comenta, demonstra interesse. Aí eu crio a oportunidade, a situação. Alguns chamam isso de tentação. Além do mais... eu posso manipular os elementos desse mundo a meu bel prazer. Por não pertencer ao mesmo plano de matéria que vocês, não estou limitado pelas mesmas leis físicas. Para mim, não existem paredes. Posso viajar mais rápido que a luz. E reproduzir com perfeição a voz de qualquer pessoa que já viveu sobre essa terra. Imitação, aliás, é um dos meus truques preferidos. Quase todo mundo cai. E criar coisas? Você consegue? Eu não posso criar vida. Sorte de vocês. Mas consigo manipular átomos e moléculas, de modo a causar o maior estrago possível a pessoas e coisas. E o que você mais odeia? O perdão, o arrependimento, a reconciliação, os joelhos dobrados em oração, famílias unidas, a Bíblia, a lei de Deus e seu povo aqui na Terra. Pelo que eu pude perceber, você é muito poderoso. Você tem medo de alguma coisa? Do meu futuro. Em breve, aquele que eu crucifiquei vai voltar para esta terra e acabar com o meu domínio. Eu sei que não vai ter saída, que depois eu vou ser destruído. É por isso que eu tento arrastar o maior número de pessoas comigo. Essa é a única maneira de ferir o coração de Deus. Você comentou que em breve o seu domínio vai acabar. Você tem ideia de quando isso vai acontecer? Agora chega, rapaz. Eu já revelei mais do que deveria. Olha, desculpa se eu falei alguma coisa inadequada, mas é que essa matéria é muito importante pra mim. Eu sei. Aliás, eu posso lhe ajudar. Se você quiser. Espera aí. Ajudar como? Eu posso abrir as portas do sucesso para você. Tenho muitos servos atuando nos bastidores da mídia. Inclusive no jornal onde você trabalha. Interessado? Espera. Eu conheço pouca coisa de religião, mas eu sei que quem faz trato com você paga caro por isso. Vamos supor que eu aceite a sua ajuda. O que você vai querer em troca? Isso é um sim? Não se preocupe com isso agora. Apenas aceite a ajuda. Depois eu lhe diria o que fazer. Agora vai. Tem muito o que fazer ainda hoje. Vai. Olha, muito obrigado por essa entrevista. Eu nem sei como agradecer, viu?
Mas sabe, eu... Tenho uma dúvida ainda. Não entendi direito por que você escolheu esse lugar. Por quê? Onde você queria me encontrar? Numa igreja? É lógico que não, né? Eu sei que o diabo não vai entrar numa igreja de jeito nenhum. Ah, não? A maioria das igrejas é minha. Agora vai. Acreditar nisso. Não dá pra acreditar. Cada resposta é incrível. Eu consegui simplesmente a maior entrevista da minha história, da história do mundo. Dá aqui isso aqui. Ué? Como assim, gente? Onde que foi parar tudo? Você tá de brincadeira comigo? Cadê essa esposa do cara? Eu anotei tudo, é impossível. Pode ser verdade isso. Ok, vamos começar então. Quem é você? É um pouco diferente daquela. Pode ser verdade isso? Cadê a resposta do cara? Como você realmente é? Cadê a resposta do cara? Eu sei que você não tá mentindo. Você não é o pai da mentira. Não. Não pode ter sumido tudo, não pode! Não pode!